Sony V02D, Sony V42D e Sony V72D. Dessa vez eu trouxe para você o teste de potência das 3 últimas torres de som da Sony lançadas em nosso país antes dela encerrar suas atividades no Brasil. Em breve irei fazer a disputa delas com o Sony SH2000, com o Philips NX8 e LG CJ98. E mais outros mini systems e torres. Por isso, se você se interessou pelo assunto, aperte o like e se inscreva no canal, para sempre ficar sabendo quando eu postar vídeo novo. Aqui na descrição eu vou deixar o link da playlist do canal sobre essas 3 torres de som, falando sobre pontos positivos e negativos e se ainda vale a pena ou não comprar uma. E se você tem uma das 3, comente a sua opinião sobre ela, pois eu tenho interesse em saber qual é. E agora sim, bora pro teste! Igual bateu 92.